Vem pra cá, o gás aí. Nossa, meu olho. Puta que me pariu. O dinheiro tá vindo, tio. Você tá roubando, é traficante. Aí, Lucão, o celular aí, ó. Do mano. Tá comigo? Ah, tá. Só vem pra trás. Aí, ó, vamos fazer filmagem aqui agora, ó. Tá filmando? Aê, é isso que dá, velho, o sistema, tá ligado? A gente faz o bagulho de coração, mano. Os caras vêm e barra nós. Vai filmando aí, Lucão. Aquele verme ali, ó. Aí, sistema é um lixo, tá ligado? Esse é o nosso Brasil, mano. Aí, nós vem fazer um movimento social aqui, mano, cultural. Coleta de livro, coleta de livro, tá ligado? E olha como nós é recebido. No gás. Os caras estão risados ainda lá. É recebido no gás e os caras rindo lá atrás, lá, ó. Filha da puta. E aí, rapaziada? Desliga a câmera, mano. Senão os caras. Desliga a câmera, o caralho, mano. Atrás, e aí, o que você acha disso aí, meu mano? Mano, você é louco, mano. Pra que fazer isso?